Bom dia, boa tarde, boa noite. Está começando mais um Talk to Biz, a nossa coluna semanal sobre estratégia, gestão, marketing e inovação. O meu nome é Bruno Garcia, sou professor e profissional na área de marketing e business, e aqui você já sabe, toda semana a gente traz um tema novo a respeito do mundo dos negócios, mas também fazemos comentários sobre notícias e acontecimentos que podem ter um impacto na sua empresa, no seu planejamento estratégico ou na sua carreira. Lembrando sempre que esse podcast está lá disponível em talktobiz.com ou talktobiz.com.br, são os nossos endereços virtuais. Lá você encontra o feed do nosso podcast, além das atualizações em nosso blog, então sempre vale a pena dar uma olhada nos conteúdos que a gente produz por lá. Você também encontra o Talk to Biz no seu agregador de podcasts preferido. Basta buscar por Talk, o número 2, e Biz, que você nos encontra. Não podemos deixar de falar também do curso Branding Mais Consumo, um curso de pós-graduação 360 horas, que está sendo oferecido em parceria com a Escola de Pós-Graduação da Faixa, ali em Botafogo, meus amigos, aqui no Rio de Janeiro. O curso que trata do processo de construção de marca e das estratégias que dão sustentação a essa construção. A gente sempre fala por aqui que hoje muito se comenta sobre branding, sobre estratégias de construção de marca, mas quase sempre se coloca em primeiro plano as abordagens referentes à comunicação, ao design, aos aspectos criativos da marca. E o objetivo desse curso do Branding Mais Consumo é ir além, falar da comunicação, claro, principalmente, né, detalhar o processo estratégico e gerencial de branding dentro de cada área da empresa, ou seja, dentro de cada ponto de contato com o consumidor. Eu sou o idealizador e coordenador desse curso, também faço parte do grupo de professores. Só tem fera, galera de mercado e grandes professores com muita bagagem acadêmica. E eu espero vocês por lá. Acessa faixa.edu.br ou brandingmaisconsumo.com.br para obter mais informações e garantir a sua vaga. E hoje estamos em mais um episódio onde vamos falar sobre estratégia de branding, estratégia para gestão e construção de marcas. Especificamente, vamos hoje tratar sobre os arquétipos de marca. O que são os arquétipos? Qual a função deles dentro de uma estratégia de branding? E por que que esse tipo de abordagem é cada vez mais usada e mais comentada dentro do planejamento de marketing como um todo? O que de fato os arquétipos bem construídos geram de vantagem competitiva? Bom, para a gente entender a movimentação sobre os arquétipos dentro das estratégias de marca, a gente precisa primeiro entender a evolução das abordagens de branding ocorridas nos últimos 30 anos. Eu não vou entrar no detalhamento em si, até porque eu acho que isso é um tópico que vale um outro episódio, mas o importante é a gente perceber como esse processo de branding evoluiu. Em pouquíssimo tempo a gente passou de um brand que era visto como acessório, ou seja, apenas mais um elemento da comunicação, para um olhar mais estratégico, tópico, aliás, que foi tema de um outro episódio nosso, o Talk to Biz número 64, então busca aí no seu feed por esse episódio para você entender mais sobre essa questão da marca como acessório e marca como elemento estratégico. Nesse processo evolutivo do branding como um todo, a gente também passou a encarar a marca menos com foco no produto em si e tendo ele como seu aspecto central e mais para sua posição dentro do contexto no qual aquela marca se pretende inserir. E aí, de novo, eu não estou olhando só a marca conectada ao produto, aquilo que se vende, mas conectada a uma estratégia e a um posicionamento como um todo. Falar sobre branding virou cool, de certa maneira. Então você tem aí diversos autores, David Acker, Margot B., Kevin Roberts, o Simon Sinek com seu Golden Circle, o conceito de Love Marks do próprio Kevin Roberts, as ideias sobre propósito do Joe Raymond, o próprio Marketing 4.0 do Philip Kotler. São conceitos que trouxeram, de certa maneira, a marca para o centro da estratégia, não como um elemento de difusão e conhecimento, mas como parte integrante da oferta. Então a marca já não está mais ali só para que as pessoas a conheçam, mas ela é parte de algo, de um todo, de um ecossistema, de um universo da oferta, é parte disso que se leva para o consumidor e que gera valor para ele. Eu quero dizer com isso que se antes a função da marca era principalmente gerar esse link de recordação e ampliar o conhecimento do público, hoje as modernas teorias sobre branding enfatizam essa construção
calcada e tanto em elementos objetivos quanto subjetivos, e essa construção é por vezes tão complexa que até mesmo os especialistas no assunto acabam se perdendo. Então o que a gente acaba vendo com muita clareza é que, apesar de estar entre aí os termos da moda, na maior parte das vezes o branding continua sendo pensado lá como nos anos 70, ou seja, apenas pela perspectiva do awareness, apenas pela perspectiva do conhecimento. Todos esses autores que eu citei ainda há pouco, e as suas teorias, as suas metodologias, eles são sempre lembrados e citados mais por um efeito publicitário do que pela aplicação prática e verdadeira daquilo que eles defendem nas suas teorias e nos seus modelos. Mas em um ponto, pelo menos, a gente não pode negar que a coisa evoluiu. Se a respeito dos conceitos de branding, quase tudo permanece muito no campo das ideias, no campo do relacionamento entre marcas e o público, a coisa evoluiu bastante e ganhou muita aplicabilidade prática. Possivelmente forçadas pela nova dinâmica de diálogo a partir da ascensão da internet, ali meados dos anos 90, e das suas plataformas de comunicação, as empresas de ponta se viram obrigadas a humanizar suas rotinas de atendimento e flexibilizar bastante seus processos de relacionamento com o público. E nesses ambientes digitais que são tão instáveis, imprecisos e complexos, a postura corporativa tradicional, aquela mais sisuda, muito ancorada em contratos, regulamentos, cláusulas e políticas comerciais meio que monolíticas, teve que ser, aos pouquinhos, substituída por uma fala mais amena, por gracejos e por personalidades mais abertas, porque, afinal de contas, as marcas não poderiam ignorar os novos meios de comunicação digitais e tampouco poderiam impor a rotina de diálogo vinda das plataformas de massa para essas novas mídias. E é por essa razão que, a despeito de outras camadas de branding não terem se desenvolvido no mesmo ritmo, a esfera ligada à personificação das marcas, essa caminhou a passos largos. Nesse contexto, em que marcas se comportam cada vez mais como indivíduos para gerar maior vínculo afetivo com o público e reforçar seus posicionamentos, o marketing acaba se apropriando dos arquétipos, um conceito muito trabalhado por Carl Jung, considerado aí o pai da psicologia analítica. Na definição de Jung, os arquétipos seriam espécies de modelos psicológicos primordiais que se formam a partir de histórias passadas junto ao conhecimento coletivo. É um assunto um tanto quanto complexo que a gente não vai adentrar aqui porque não é a minha área nem é o objetivo desse programa tratar de psicologia ou de qualquer tema derivado. Mas para facilitar, a gente pode entender arquétipos pelo ponto de vista das personas que a gente tanto trabalha em marketing quando a gente está buscando definir um perfil de público-alvo. Então, uma maneira simples de definir e de entender os arquétipos é visualizá-los como essas macro-personalidades que são meio que comuns a todas as culturas humanas e que são facilmente reconhecidas nas narrativas, na cultura e na maneira como tendemos a encaixar e classificar as pessoas que conhecemos ao longo das nossas vidas. Talvez o mais famoso desses arquétipos seja o arquétipo do herói, tão comum em todo tipo de narrativa, desde de tempos imemoriais até os dias atuais, as narrativas hollywoodianas, as narrativas dos quadrinhos, dos jogos eletrônicos. No seu trabalho, o Carl Jung definiu 12 arquétipos diferentes. O herói, o homem comum, o cuidador, o inocente, o explorador, o rebelde, o amante, o criador, o governante, o sábio, o mágico e o bobo da corte. Os nomes aí podem variar de acordo com a fonte de consulta. Em alguns livros aparece com uma nomenclatura, em outros livros aparece com outra nomenclatura, mas na essência a gente tem aí esses 12 modelos de personalidades com características muito bem definidas e que tendem a ser facilmente identificados pelo público. E é justamente esse ponto que torna toda a teoria sobre os arquétipos tão interessante para o marketing e para as estratégias de branding como um todo. A despeito de todo o conhecimento produzido dentro da psicologia analítica, do ponto de vista do marketing, ao desenvolver uma estratégia de marca fundada em um dos 12 arquétipos, as empresas buscam fortalecer uma narrativa junto ao seu público consumidor,
além de tornar muito mais fácil a identificação dos personagens principais desse roteiro, o que acaba incluindo não só a marca em questão, como seus eventuais concorrentes, que naturalmente vão surgir dentro dessas narrativas, já que o público, o próprio público, tomará a iniciativa de encaixar todos esses personagens dentro do universo que está sendo criado ali por aquela marca. Além disso, é claro que, ao usar desses modelos universais, é muito mais fácil que as pessoas se enxerguem, se percebam nessas narrativas que as marcas criam, o que vai, mais uma vez, facilitar a criação do vínculo afetivo e da empatia. Portanto, os arquétipos se tornam uma ferramenta poderosa de diferenciação, de relacionamento, de reforço no posicionamento e na construção de uma proposta emocional entre as marcas e os seus consumidores. Quem não lembra aí das campanhas clássicas na batalha entre Pepsi e Coca-Cola, onde a rebeldia da desafiante Pepsi era um claro argumento para atrair os segmentos mais jovens de consumo e, obviamente, servia para facilitar essa identificação. Ou em qualquer campanha de um veículo SUV ou de uma picape, onde sempre são exaltadas a liberdade e o senso de exploração dos seus proprietários, embora em 99% dos casos esses veículos passem toda a sua vida útil no trânsito opressivo e depressivo das grandes cidades. Ou ainda de produtos e marcas que evocam justamente o senso de conquista e de vitória, de superação dentro dos contextos de hierarquia social, com o arquétipo, por exemplo, do governante, também chamado de arquétipo do poder. Ou, mais simples e óbvio ainda, todas as campanhas da Havaianas que misturam ali artistas com pessoas comuns em situações absolutamente democráticas, em contextos democráticos, como a praia, por exemplo, para evocar justamente esse arquétipo da simplicidade do homem comum. São inúmeros os exemplos de marcas utilizando de forma muito inteligente os arquétipos para desenvolverem suas personalidades. E é claro que os exemplos não se esgotam, não se encerram, né, nos 12 arquétipos listados ali pelo Carl Jung. Os modelos servem, na perspectiva do marketing, apenas como um ponto de partida para serem combinados, recombinados, na tentativa de criar personalidades e posicionamentos que sejam mais interessantes e capazes de gerar maior identificação junto ao público. Sempre importante lembrar também que a adoção do modelo de arquétipos na comunicação por si só não faz milagre e a estratégia só atinge a sua plenitude se ela de fato estiver amparada por um planejamento robusto com todas as demais esferas da empresa. Mas aí isso já é assunto para um próximo episódio. Eu aproveito para deixar aqui também a dica de um livro para quem quiser se aprofundar mais sobre o tema, que é O Herói e o Fora da Lei, das autoras Margaret Mark e Carol Pearson. Ele foi publicado no Brasil pela Cultrix em parceria com o Meio Mensagem, fora todos os demais autores que eu citei ao longo desse episódio, que já tem pelo menos algumas dezenas de livros aí para serem lidos, se você quiser se aprofundar e entender verdadeiramente de branding. Muito bem, senhores, esse foi o Talk to Biz de hoje. O meu nome é Bruno Garcia, vocês me encontram aí nas principais plataformas sociais. Bruno Garcia no LinkedIn, Bruno_TalkToBiz no Instagram. Podem me adicionar para acompanhar as atualizações, mandem o feedback, mandem sugestões de tema. É sempre muito legal, muito positiva essa troca. O Talk to Biz está disponível nas principais casas do ramo. Se você é usuário Apple, vai lá no aplicativo de podcast do iPhone. Se você é usuário Android, vai lá em Google Podcasts. Se você está acostumado a ouvir a sua música e seus programas prediletos pelo Spotify, pelo Deezer ou pelo Amazon Music, também estamos por lá. Você pode ir também direto no site do Anchor, anchor.fm/talktobiz, ou é claro, nos nossos endereços eletrônicos talktobiz.com ou talktobiz.com.br. Sigam também o Talk to Biz no YouTube, estamos iniciando o nosso canal de vídeos. Lá no YouTube a gente disponibiliza todos os episódios do Talk to Biz, então quem gosta de ouvir música e podcast pelo YouTube, tá lá o Talk to Biz Podcast também no nosso canal, e é claro, a gente tem produzido alguns conteúdos específicos em vídeo. Tem lives, tem trechos de gravações do Talk to Biz e alguns conteúdos diferentes que a gente está elaborando por lá, então convido vocês a assinar o nosso canal também no YouTube para acompanhar mais conteúdo.
Por fim, sempre importante ressaltar, você que nos acompanha e curte o que a gente faz, gosta do nosso trabalho, compartilha, indique para os seus amigos, vamos manter essa corrente para levar bom conteúdo sobre marketing, gestão, estratégia e inovação a um número cada vez maior de pessoas. É isso, meus amigos, hoje eu vou ficando por aqui, nos vemos na semana que vem, um abraço a todos.